Meu. Ih, eu acho que eu tô entendendo a fita, meu. Ela quer voltar. Ah, ela não sabe separar as coisas, velho. Ah, não, mas aí é fogo. É fogo. Bah, te entendi. Ô, Nuni, mas assim, ó, vou te dizer pra ti, cara. Vou te dizer pra ti. Tu tem que armar algum esquema, tu tem que criar um projeto pra te fazer isso aí, cara. E separar as coisas. Entendeu? Sabe por quê? Sabe por quê? É. Não, é isso aí, absolutamente isso aí que eu tô querendo te dizer. Não. Não, eu tô te entendendo. Claro. Mas, ô. Puta, tu ainda tá. Ah! É, não, sabe o que que é o foda disso aí? Sabe o que que é o foda disso aí? Que eu vou te dizer agora uma parte que tu já sentiu, mas tu não vai falar. Tu tá criando, é ou não é? Mas aí no momento que tu precisa de um revés, tipo, ó, preciso trazer minha filha aqui, não dá. É. É, meu, mas vai por mim. Tu. Meu, ô Nani, ó, ouve uma coisa que eu tô te falando. Presta atenção. Meu, apesar da maré tá contrária à tua situação, entendeu? O dia que tu tiver na beira de uma cama, não tô te rogando praga, só tô te dando uma experiência, um feedback de um cara que já sentiu isso. Quando tu estiver na beira de uma cama aí mal, a primeira coisa que vai vir na tua mente vai ser isso. Entende? Não importa. Não, cara, não importa o quanto tu construa com o filho dos outros. Isso é bom, mas o que tu deixou de construir com o teu, isso aí vai contar. Isso tá te consumindo por dentro, cara. Não, mas aí que tá. Cria uma ação. Cara, mas é fácil, nesse ponto aí é fácil, Daniel. Marca num shopping. Ô meu, descobre o que que a guria gosta. Entendeu? Claro, cara. Então, meu, tu vai, tô, meu, chega pra ela e diz assim: ó, negócio é o seguinte, eu sei que eu errei, que eu tava ausente, mas agora eu quero te reparar. Vamos ali na Renner ali, vamos comer um negócio, vamos comprar umas roupas. O que que é que tu gosta, o que que tu não gosta? É fácil de resolver isso aí. Entendi. Ah, meu. Mas sempre tem um jeito, cara. Sempre tem um jeito, melhor. Sempre tem um jeito, cara. Sabe que. Entendi. Ah, cara, mas ô, meu, não deixa isso interferir. Tá? Porque isso aí vai virar um turbilhão. Isso aí vai virar um turbilhão na tua vida se tu deixar isso interferir, porque obviamente que essa tua ex aí tá com segundas intenções e ela pode usar isso. É, tem que cuidar que ela pode usar isso, né, cara? Por isso que eu te digo pra ti que tu deve fazer, se tu for fazer qualquer ação, tu deve fazer em local neutro. Não! Tu tem que ir para um local tipo um shopping, assim, que aí não tem. Ah, isso que tu vem numa entrevista aqui no meu canal. Vai trazer um celular para mim aqui e já vai fazer uma entrevista. Aham.
Claro, cara. É, meu, esse tipo de coisa aí tu não pode deixar passar, tá entendendo? Porque principalmente. Meu, sabe o que eu tô achando? Vou te falar uma coisa que eu tô achando, tá? Tu tem uma mulher que é passional, pelo que eu entendi. Ela pode separar de ti se ela souber que tu foi ver tua filha. Aí já tá o erro, cara. Hein? Não, aí já tá o erro. É, mas olha só, sabe o que vai acontecer a longo prazo? Vou te falar uma coisa que vai acontecer, que já aconteceu, tipo, comigo, assim, né? Cara, tu deixa de fazer muita coisa pela pessoa que tu tá, e aí, de repente, um dia tudo desaba. Tipo, um dia tu chega e, ah, eu não quero mais. E aí tu vai ficar dizendo, ah, meu, a minha filha agora tá grande. Tomara que não aconteça, mas, tipo, se entortou na vida e eu podia ter feito alguma coisa, mas eu não tive lá por causa que eu fiquei construindo um castelo de areia. Esse tipo de laço, pai e filho. Não é uma coisa tipo homem e mulher que tu daqui a um ano pode não estar mais, entendeu? É, tem que pensar nisso. Cara, tu quer saber uma coisa? Vou dizer pra ti. Hoje eu tenho essa experiência porque eu quase morri, né? Hoje eu penso muito assim, ó. Meu, que porra é que eu vou fazer quando eu estiver na beira de uma cama lá? Isso vai fazer diferença? Se tu pensar assim, tipo, ô meu, tu tá morrendo. O que que tu vai te arrepender, o que que tu não vai? Isso é uma coisa que vai chocar se tu tiver na beira de uma cama lá, pensando que tu deixou de fazer tal coisa. E, cara, as coisas que realmente importam na vida do cara é filho, meu. Entende? Ao menos eu tenho essa porra desse pensamento. E sabe o que que é o problema do cara? É que o cara acha que vai durar para sempre. O cara acha que vai durar para sempre. Só que não é verdade. E nem a juventude do teu filho vai durar para sempre. Ela não vai estar lá te esperando a vida toda. Entendeu? Isso aí pode acontecer vários revés. Pode acontecer vários revés, né, cara? Entendeu? E num revés desse aí, tu, bah, mas eu, se eu tivesse lá, não tinha acontecido. Eu também, cara. Eu tenho aqui, por exemplo, só pra você ter uma ideia. A minha filha mais velha foi para os Estados Unidos, né? Ela pegou um cara do dinheiro aqui e se mandou para os States. Essa é esperta. Sacou? Em compensação, eu tenho uma outra que tem um dedo podre, a do meio tem um dedo podre para homem, só arruma cara que não vale nada. Sabe aquele cara assim, ó, tipo, chegou numa festa, tem aquele cara que não vale nada? É, se ela pegar um cara que é trabalhador e pá, sabe, esse cara pra ela não serve. Porque ela não, como é que eu vou dizer assim, ó, esse tipo de fator pra ela não é importante. Não, não. Mas é isso, ela, duas enteadas, isso. Não, mas aqui tá tudo sob controle, tipo assim, eu não me envolvo, não brigo, entendeu? Agora, claro que, obviamente, eu fico pensando nos meus filhos, né? Que porra é que eu podia ter feito? Tipo, como é que eu vou dizer assim? É que tipo. Não, é, a tua vida tem revés, cara, e tu não consegue. Não, não, tu não consegue, cara. Tu acha que vai prever, mas tu não consegue. A vida do cara é totalmente imprevisível, né? A gente acha que tá sob controle. O problema do ser humano é esse, é achar que está sob controle, né? É, e não tá sob controle, esse que é o problema. O cara acha que tá sob controle, mas não tá. Entende? São várias coisas que tu vai vendo que, bah, meu, olha só. Tu quer ver, ó, se tu chegasse pra mim em 2012
2012 foi o ano que eu me separei da primeira mulher. Eu tava com uma puta loja de informática no Rubem Berta. E dissesse pra mim: ó, tu vai te separar, vai emagrecer, que eu tava pesando 150 quilos. Vai emagrecer, vai casar de novo, vai te operar do coração, vai virar youtuber, vai ir pra São Paulo. Eu ia dizer: ô, meu, tu é louco, cachoeira. Eu te diria que tu tá tendo um delírio. E hoje eu analiso, né, que tem coisas que é ruim na hora, mas depois acaba vindo pro teu bem, né? Ou para mudar alguma coisa. É. É, sabe o que que é o problema, Nani? Alô, tá me ouvindo? O cara, é que alguns homens, eu já vi isso, alguns homens têm um gatilho no cérebro que dizia quando a tua mãe te xingava que tu tava errado e ela tava certa. E aí tu transmite isso pra tua mulher. Entendeu? E aí, quando ela diz alguma coisa, tu acha que tu tá errado. E daí tu te sente um guri mijado. Eu sei porque eu também já senti isso. É a síndrome do guri mijão. Putz, fazer coisa errada. Entendeu? É, mas ô, cara, esse tipo de coisa, né, tu tem que, o cara tem que às vezes saber um pouquinho separar. Senão quando tu vê, ô, não, tu vai estar com 60 anos de idade. Aqui, eu vou te contar uma pra ti de um conhecido meu aqui, tá? Ligeirinho. Cara motoboy, nego velho. Amigo do Christian. Cara motoboy, nego velho, a vidinha fluindo, entendeu? Feliz, contente, comprou uma casa na Cidade Baixa, tinha uma casinha no Pinheiro. Aí foi morar na Cidade Baixa, ó, olha só a situação. Aí o sobrinho da mulher dele, o cara já tinha sido preso, os caras do comando queriam matar o cara, porque o cara estava envolvido. Aí a mulher do cara pegou e disse: ah, ele é filho da minha irmã, vou levar ele para morar com nós, vou dar uma força pro guri recomeçar. Olha só como é que o diabinho entra na vida do cara. E aí ele: ah, tá, ok, pá. Aí um belo dia a filha do cara chega em casa, pega o guri comendo a mãe dela. E esse maluco aí, o Christian me contando que o cara era um cara trabalhador. Entendeu? Cara trabalhador e acima de qualquer suspeita, um cara que tecnicamente não merecia. E aí a vida deu um revés na vida do cara. O cara acabou tendo que vender a casa para dar para a mulher. Acabou, agora tá pagando aluguel. E se tu perguntar aí, meu, qual a moral da história? A moral da história é que o cara se ficou na zona de conforto. Entende? A zona de conforto é um lance. Cara, é o abismo mais perigoso que existe pro ser humano. Entende? Tu mesmo tem que te vigiar quanto à zona de conforto. Porque a zona de conforto, ela te deixa assim, pasmo e esperando a situação acontecer. Né? A zona de conforto ela serve para te ferrar. Né? É o caso desse cara. Tava com duas casas, a vidinha tranquila. Ah, ele achou que era senhor do seu destino. Fui surpreendido, né, cara? E eu passei por uma situação assim, então eu meio que, quando o cara falou, eu digo: ah, meu, isso aí aconteceu comigo. E é um revés, né, cara? É um revés que tu não imagina. E aí, Noniel, nessa hora aí que tu pensa: meu, bah, olha só, esse tempo todo aí jogando fora meu tempo. Pensa diferente, né, cara? Filho é filho. Não importa o que aconteça. Isso aí é o quê? Isso aí é o cara que depositou demais a confiança nas pessoas erradas.
E é a vida toda, o tempo todo assim, né? Hã? Como é que é? Qual deles? Cara, se eu te dizer pra ti que se eu abrir uma sessão de abraço no meu canal, eu não faço mais nada, vou ficar só mandando abraço. Porque os cara pede, velho. Os cara pede abraço, os cara querem foto. Entendeu? E aí tu começa a ver o tipo o Bolsonaro lá. O Bolsonaro tirou a foto com um cara lá, um belo dia. Ó, o cara foi preso, tá lá. Ó, Bolsonaro, amigo do Bolsonaro. Entendeu? É, até uma foto hoje em dia é usada, né? Tudo é usado. O cara tem que ficar esperto. Mas, ó, toda hora, esses dias. Agora, foi quando? Foi domingo, acho que eu fui no shopping. Minha enteada tava de aniversário, aí eu fui no banheiro mijar e aí daqui um pouco me encontraram. E aí a mijada no banheiro durou meia hora de fotografia e conversa, pra não ser mal educado. Entendeu? Que aí tu tem que. Ah, mas o que que tu acha desse celular? Será que esse outro aqui não podia? Será que esse aqui também não dá? Que tu vira consultor, né? Tu pode ver no meu WhatsApp ali o que que eu falo ali no meu WhatsApp. Ô meu, só me chama se for mandar aparelho. Eu não sou consultor, cara. Eu não aguento, cara. Pior merda que tem, cara. Eu peguei asco daquela pergunta assim. O que que tu acha do aparelho tal? Ou te manda assim, aparelho tal versus aparelho tal. Decida. Como que tu vai fazer isso, cara? Entendeu? Os caras te fazendo essa pergunta o tempo todo. Que na verdade, hoje eu analiso. Eu faço uma análise que o que está rolando é o consumismo, né? Consumismo desenfreado. Todo mundo está virando consumista. Então, quando tu fala assim, peraí, mas esse consumo ele tem consciência? Né? A pergunta é essa, o consumo tem consciência? Tu, algum momento na tua vida, quando comprou o smartphone, tu te perguntou se uma criança na África ia acabar desmanchando aquele aparelho daqui a 6, 7 anos para tirar os componentes, para derreter? Em algum momento tu te perguntou isso? Direto ou indiretamente, tu tá contaminando um país subdesenvolvido e contaminando uma criança que não sabe nem o que é aquilo ali. Não, ninguém pensa nisso, né? Até porque é o seguinte, isso é uma historinha que ninguém quer ouvir. É uma história chata, né? Isso. É mais fácil brigar pelas girafas amazônicas, né? As prováveis girafas que vão vir morar na Amazônia e vão morrer com incêndio. Do que brigar por alguma coisa que realmente é verídica, né? Trabalho escravo na África, nos continentes africanos. Isso aí ninguém fala. Isso não é interessante e não se quer ouvir. E isso não traz mídia. Está tudo relacionado hoje em dia. Mas o ser humano ele virou o animal mais hipócrita do mundo. Entendeu? Tecnicamente social, né? O que que é o Facebook? O que que é a porra do Facebook? A porra do Facebook é essa merda aí que só quer que tu seja um cara mimizento, né? Sei, sei. Sei. Eu tenho aqui. Todos que tenham aquele micro USB, sim. Pode ligar o mouse tecnicamente ali.
Sim, é um micro USB. Eu tenho aqui, cara. Pode ligar o mouse ali e tal. Dá também. Dá também. Bom conversar, né, meu? Faz horas que o cara não. Ô, meu, eu vou te dar uma morda pra ti. Eu sou um cara tão chato que ninguém quer me atender, ninguém quer papo. Tá, o coroa é um grandíssimo olho do cu. Não, mas tem os coroas que são tri, que nem o teu, me lembro que o teu era tri contigo, né? E tem os coroas que são tri com os outros. O meu é o tri com os outros. Entendeu? Comigo ele é meio olhinho do cu. Mas é a pura realidade. Mas eu entendo. Eu entendo que ele é um coroa, né? Entendeu? Eu sei que ele é meu pai, não interessa o que ele faça ou deixe de fazer, ele é meu pai. Então eu tenho que respeitar ele. Ao menos é o que diz a Bíblia, né? Eu não devo concordar com todas as merdas que ele faz, porque daí eu vou ser mais louco que ele. Mas é foda, porque tipo, tá sempre querendo me comer em rodela. Parece aquele desenho do pica-pau. É por aí. Tá sempre, sabe? Esse dia ele chegou pra mim, cara, tenho que falar contigo. Eu, putz, lá vem. Entendeu? Sempre querendo me arrochar, me atochar. Pô, beleza, beleza, Manel. Pô, cara, quando tu quiser fazer uma live, o que tu quiser fazer aí, me avisa. Eu vou encaixar, eu vou, quando eu for pra praia, entendeu? Quando eu for pra praia, de repente eu encaixo uma passada aí, porque é no caminho, né? Eu encaixo uma passada aí pra trocar uma ideia. Até porque não é muita gente que quer ouvir o que eu tenho pra falar, né? O cara é desagradável. Desagradável a capitalista, né? É um capitalista desagradável. Porque os caras querem comprar, querem consumir, mas ninguém pensa que um filho da puta lá na África lá vai morrer de câncer tentando tirar os metal preciosos do celular que eles compram. Isso aí, engraçado é que esse tipo de coisa, os. Como é que é? Os Greenpeace, isso aí ninguém vê, né? Já parou pra analisar? Os ativistas. Os ativistas não vêem ninguém pra defender os miseráveis da África lá que desmancha o placa de celular. Então, são várias coisas, né? O mundo virou mimizento, cara. Não, dá? E principalmente quando tu começa a falar a verdade e dizer umas coisinhas. Hoje, agora, ultimamente eu tenho parado para analisar que aquela ida a São Paulo, aquilo foi uma arapuca que me armaram. Só que não deu certo, entendeu? Eles queriam me arriar o pau lá. Só que eles não foram homem o bastante. Não, é sério. Os caras queriam me arriar o pau lá. Só que eu acho que eles acharam que eu ia correr. E eu disse: não, vamos ali na rua então. Daí eles, bom, o cara é louco mesmo. Foi uma arapuca que me armaram. Só cai a ficha depois que tu liga os pontos, né? Mas é foda, Noni. Pô, valeu, valeu. Agora tá no Face, né? Agora a gente se vê no Face aí. E a hora que tu quiser fazer uma live aí, só me chama. Ó, vamos fazer uma live aí. Me liga aí que eu marco uma hora e a gente troca uma ideia. Entendeu? Valeu, Noniel. Um abraço.
Tchau, tchau, velho.